Boa noite, pessoal. Como prometido, vou colocar o escapamento de volta. Aqui é o suporte que foi quebrado, né? Até a Roncar se posicionou lá no outro vídeo, se vocês verem lá os comentários. Ela se posicionou falando que a primeira cinta que vem no escapamento não é reforçada e que as peças de reposições já seriam reforçadas. Só que, para minha surpresa, o suporte que chegou é quase que idêntico ao que eu já tinha, então eu já estava com reforçado. Ou eles têm algum outro que eu não sei como adquirir até então, né? Então é isso aí. Primeiro eu vou fazer um videozinho com o escape original, tá? Que é um escapamento que vem nela de fábrica. Importante destacar aí pro pessoal que gosta de moto pequena, que a maioria dos escapamentos de moto pequena, 150, 250, que você compra, você tira esse parafuso aqui e aí ele vem inteiriço, beleza? Então é isso aí, vamos fazer um vídeo com o sonzinho dela original e depois a gente faz normal, né? Então esse é o originalzinho dela. Ronquinho silencioso. Dá aquela esticadinha e aquela cortada. Vamos até a próxima. Segunda parte, não podia faltar aqui, né? Sem escapamento. Opa!